quantas pessoas moram em São Caetano? Qual é a área verde por habitante que a gente tem obrigação? A OMS, que é a Organização Mundial da Saúde, que é ligada à ONU, fala que tem que ter o mínimo, 12 12 metros metros quadrados por habitante. por habitante. É, a gente tem 10. Mas 10. qualquer coisa. Será que tem 10? Eu acho que não tem 10, É, não. Não eles tem 10, não. dizem, A gente eles não dizem tem 10, que tem não. Eu 10. vou medir Só só 3. 3. Vamos começar a medir a área verde. Eu posso 3 dizer que eu por não. habitante, Eu viu? posso dizer que eu não 3 achei 3. nada. Então, não é 10, não, é 3, viu? É. 10 estaria bom demais se tivesse 10, viu? Caraca, estaria bom de 3 a 10. De 3 a 10 é pouco ainda, é menos do que o recomendado. E se você compara com outras cidades, com Curitiba, por exemplo, tem mais de 60 metros quadrados por habitante. Né? E o que a gente estava falando, não adianta querer considerar graminha como área verde. Tem que ter árvore, né? Tem que ter arvoredo. São Caetano tá devendo, meu amigo. E São Caetano Certeza. Tá devendo muito. De inverno aí. Aí, Guga, você pode se apresentar é aí? Você, Guga. Eu sou o Guga. Então. E aí? Eu? É. Sou idealizador do Salve Barroca. O que eu que é o Salve Barroca? O Salve Barroca é um. No começo era só. É um coletivo, né? Então eu fui atrás dos coletivos e juntei uma galera. Eu já fazia uma ação de plantio aqui sozinho. Aí juntei uma galera para fazer um evento para plantar mais e mostrar para a população aqui que é possível a gente construir uma área verde aqui de novo. Já. Quem é você, Nilton? Mais. Eu faço parte de processos coletivos, de proteção animal, de jardinagem libertária, que Olá. É exatamente o que o Guga faz, né, sem precisar de uma grife, é plantar e cuidar e procurar locais onde se possa plantar. E também agora aprendi que córregos eles não devem ser canalizados dessa forma, nem ser confundidos com rede de esgoto. Popularmente, Toninho das Abelhas, porque é da lida com abelhas que eu tenho quase 30 anos, né? Então, com as abelhas eu aprendi a gostar mais da natureza ainda, sabe? Entendeu? E me preocupo muito aqui com eu morador da cidade aqui, me preocupo sempre com arborização, com o excesso de poluição que nós estamos passando, entendeu? E sempre briguei muito por arborização do município, contra administrações, não essas, outras anteriores também. Então eu sou muito a favor positivo, esse plantio de árvores, esse Salve Barroca aqui, que aí é um ponto muito positivo. E eu quero até colaborar com vocês aí, inclusive no plantio de árvores. Vamos plantar junto, meu amigo. Ó, tem um espação aqui, ó, pra gente plantar ainda. Toninho, Nilton, eu só vou fazer uma pergunta que acho que vocês podem complementar. Qual que é a maior dificuldade? É conseguir muda, não é? Não, a maior dificuldade é na época da seca estar regando sozinho. A maior dificuldade é manter protegido, porque esses pauzinhos aí que estão em volta das árvores sempre tem que estar recolocando, sabe? A maior dificuldade, manter limpo, a maior dificuldade. As lixeiras que tem aqui foi tudo eu coloquei. E o povo aqui a gente tem que ficar educando, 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 mas é difícil entrar na cabeça. Tá, você fala, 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 fala. O cara continua jogando lixo na. É, tem que ser um negócio de longo prazo, né? Mas você acha que aqui plantar esse espaço todo aqui é mais de ano. E fechar o processo, porque a educação tem também, o poder público tem que também falar, não, eles estão certos, isso aí tem que ser protegido. Então a guarda tem que vir aqui e reforçar, falar, não, vocês não podem tirar esse pauzinho. Não pode, não pode tirar o pauzinho. Fazer isso, fazer não aquilo. Pode soltar porque a pipa. Só assim com que a cerol. Educação fecha o ciclo. Não, a ideia e a confirmação dela. A gente consegue ter uma área verde aqui com bastante árvore? Consegue ter uma volta de vida animal em sentido de passarinho, até talvez implementação de alguma pequena colmeia educativa aí para ajudar na polinização? Claro. Como é que é essa questão aí? Olha, o plantio de árvores atrai pássaros, traços mais insetos, mais abelhas, né? E aqui seria até importante isso, né? Seria muito bonito. Eu gosto de cuidar muito de passarinho, eu gosto de alimentar passarinho, inclusive no meu espaço lá. Eu alimento os periquitos, os sabiás, os sanhaços, hein? Então todo dia, a primeira coisa que eu faço é alimentar os passarinhos, né? Entendeu? Então meu espaço lá tem centenas de pássaros, né? E aqui, se fizer o que eu estou fazendo lá, seria uma beleza aqui. Concordo com o Toninho, é verdade, os pássaros vêm e junto vem a conscientização, né? Porque os moradores, as pessoas que têm contato com a área verde começam já pelo passarinho, pelos insetos, começam a entender a questão dos cachorros, dos gatos abandonados, dos outros animais que porventura aqui também tem cavalos. Bem, vocês vão lá. Começar a entender que tudo faz parte da mesma cadeia, né? Todo mundo vivendo no mesmo planeta, não tem
Não tem por que ter uma... continuar, né? Não ter. Continuar essa hierarquia de só o homem que decide. Tem que todo mundo decidir junto. Os animais também tem que decidir isso. O próprio curso da água, que não é nem um ser vivo, de certa forma, decide também esses rumos. Você pode deixar essa decisão só com o homem, principalmente com o homem que está aí agora, né? Não está decidindo certo, né? Matematicamente não está decidindo certo. É. Dá para ver, ó. Dá para ver. O ar está poluído. Começaram cortada, José Paulo, cortaram todos os alfeneiros da rua. Tiramos foto, brigamos, eles estavam... Eu tirei várias fotos deles puxando com corda, que cortaram todas. É. Eles iriam fazer na Santa Rosa, da Amazonas, Goitacazes, né? Goitacazes conseguiram cortar também algumas. Isso daí chama-se revitalização do centro. Tirar todos os ficos, né? Porque estão velhos, sabe? Estão velhos, tem umas levantando um pouquinho a calçada, sabe? Aquilo não, tá, não era motivo, não estava levantando a calçada. Não, é. Se levanta, você faz uma poda, tá uma poda. Não é que entra a raiz, né? Isso aí não justifica. Fala aí. Aí entramos com a representação, pararam de cortar essas árvores, né? Aí eu coloquei placas, eu coloquei umas placas em todas as árvores do centro. Placas, né? Eu fiz um monte, vai, inclusive vendo. Placas assim, a árvore dizendo, né? Entendeu? Bacana. Cuide de nós, querem erradicar nossas irmãs, nossas árvores, né? Por motivo que nós estamos muito velhas, né? Coloquei placas grandes, viu? Eu lembro até os dizeres, mas os dizeres foram muito bonitos. Passava na rua, você via a gente, todo mundo lembra aqui registrado. Dá pra ver quantas caíram, né? Caíram, eu pedi pra prefeitura de São Caetano vir fazer a reposição das árvores que caíram, eles não vieram não, né? E cortaram bastante também. Parece que tem um número aí, né, Toinho, de quantos lugares que poderiam ser feito plantio de árvore em São Caetano? É, não tem um número certo, mas tem capacidade, uma grande capacidade, viu? Tem, meu amigo. Tem capacidade para fazer vezes três o que tem. Vezes três ou mais. Triplicar. Número de árvores, na verdade. Nem área verde, número de árvores. Número de árvores. Vai ser interessante, né? No mínimo, né? Porque a cidade, São Caetano é a cidade mais poluída da região. É a pior qualidade de ar. A gente acha que São Paulo tem uma qualidade de ar pior. Não, São Caetano é pior que São Paulo, a qualidade de ar. Por quê? Porque tem pouca árvore, que é uma cidade com muito carro. Muito caminhão. Qual que é a importância de ter área verde com árvore? Absorção de poluente, né? Plantio de árvores que dê absorção, né? Folhagem, tem tipo de árvores que não dá absorção de poluente nenhuma, né? Ali? Pra lá, tá tudo? É. É, na faixa amarela. A linha das árvores mais ou menos marca, né? Esse daí é o máximo, né, Guga? Essa linha é a máxima, é, né? O máximo é nessa ideia do poste amarelo ali, pelo poste como referência. Já vamos passar por ele. Menos área verde, menos absorção da água. E asfalto, você pedir pra asfaltar a barroca aí, os caras vêm. Pra pedir pra fazer um replantio. Eu entrei com uma representação também. Lá na rua Antônio Bento, eles cortaram 5 patas de vaca, 5 bauínas. Grandes já estavam já muitos anos. Eu vivia a motosserra, ele veio, é sempre no sábado e domingo isso. Pra não ter mobilização das pessoas. Reclamar. Pra não dar gasto pra eletropar. Aí eu vi o barulho de motosserra, né? Eu já saí lá, já tinha cortado 3, tava na quarta, né? Aí eu fui tentar parar, gritei. Aí eles pararam de cortar outro, mas já tinha cortado, né? E sabe o motivo disso aí? É. Porque iria colocar agora aquela zona azul na rua. As árvores estavam atrapalhando o foco das placas da zona azul. Nossa! Olha! Você não sabia. A zona azul. Putz, fica um absurdo. Eu vi as árvores que cortaram, mas não sabia a justificativa. Visualizar a placa da zona azul. É isso, cara. Tem um livro que minha avó me deu, que ensina a gente a fazer o buraco perto da árvore assim, ó. E ir jogando lixo orgânico e jogando folhagem em cima. E funciona, viu? Quem é pra fazer, prefere se esquivar? Não, a gente prefere abraçar, porque é da população, a população precisa de ter alguém que faça essa parte, e por isso que a gente criou o Salve Barroca. Então, alguém queira plantar no meio da cidade e tirar a árvore, a gente está acostumado a ver. Agora, plantar no meio é um pouco novidade. Mas eu acho que deve ter bastante gente aí querendo fazer com a gente, porque a gente já tem mais de 1000, né? Assinado lá. Ó, legal a ideia, quero plantar também. Então, é isso. Salve Barroca. Na calçada, então nessa calçada de lá, olha, daquele pedaço até essa área fechada aí, ó, comporta aí 50 árvores aí. Ó, comporta. 50 árvores comporta de médio para grande porte. Nessa faixa aqui tem até mais, assim. É. Não tem fio, não tem nada, né? Nessa parte aí que a gente não vê daqui, que não tem. Nós plantamos também. Na calçada também. Aquelas tão pitiquinhas assim, mais ou menos desse porte da maioria.